a usar, essa peruca que está a usar, é Renamo. Hoje a senhora é deputada graças a Renamo. Temos secretários de Estado hoje graças a Renamo. A senhora não pode ser... O salário não é debate. Excelência, vou lhe mandar sair. Vamos debater o problema dos moçambicanos. Sem lhe dar a palavra. Isso é falta de respeito. A senhora pode ter o de música, mas canta mal. Bate-boca,